Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam muito bem. Hoje eu trouxe o vídeo pra vocês que eu prometi pra vocês no vlog passado. Se você não viu esse vídeo, eu vou deixar aqui, ó, nos cards pra você dar uma olhadinha. Foi um vlog bem legalzinho. Deixa eu explicar pra vocês aqui a dinâmica mais ou menos que eu tô fazendo no canal. Eu sei que muita gente veio no meu... Muita gente chegou aqui no meu canal pelos vídeos das escovas, né, que eu fiz, de cabelo e tudo mais. E muita gente chegou também pelo conteúdo de moda plus size, que eu amo, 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 amo falar sobre esse assunto. Mas eu também gosto de gravar vlogs do dia a dia. E aí eu tô mesclando um pouquinho de cada, um pouquinho de moda com um pouquinho de vlog normal da minha rotina aqui. E eu espero que vocês estejam gostando, porque eu gosto muito desses dois conteúdos. Então, e também gosto de falar de novidade de cabelo, de tudo isso. E às vezes eu sinto que os vlogs, assim, dá uma caída um pouquinho, assim, na visualização e tudo mais. Mas eu gosto muito de mesclar. E aí vocês vão me conhecendo um pouquinho mais, sabendo como que eu faço com o meu dia a dia aqui. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Hoje o vídeo é sobre aquelas peças da Shein que chegou, que eu mostrei no vlog. Eu vou mostrar pra vocês, duas eu tenho aqui na minha mão. Uma delas eu mandei na costureira e eu fui buscar hoje, e como aqui é feriado, não estava aberto. E como eu queria entregar logo esse vídeo pra vocês pra não ficar muito, né, atrasado, aí eu falei, eu vou mostrar. Eu tinha gravado como a peça ficou antes no meu corpo, antes de mandar pra costureira, eu gravei e mostrei como ela ficou. E depois eu mostro em algum vídeo pra vocês como eu quis, como que ela ficou depois de reformada, tudo bem? Então vamos lá. O intuito desse vídeo também é mostrar pra vocês como que eu uso as peças de verão no inverno. Aqui na Malásia não tem o inverno, gente, não tem. Aqui é calor os 365 dias do ano, não tem um friozinho que seja. O máximo que a gente usa um casaquinho ou outro, eu já até expliquei em algum vlog, no cinema, no shopping, quando tem ar-condicionado em lugares muito fortes, mas na rua mesmo é um calor insuportável. Mesmo dia nublado, não tem casaquinho não, nem pra se proteger do ventinho, sabe? Mas em agosto eu vou pro Brasil, eu pretendo assim, se Deus quiser, e eu sei que vai dar assim, no inverno, né, aquela transição, ainda vai estar alguns friozinhos, e eu tenho roupa de calor que eu vou usar no inverno, e eu vou mostrar pra vocês aí que vocês que estão aí entrando no inverno, vão pegar o inverno mais rigorosinho, né, daí do Brasil, que por mais que não seja um inverno, nossa, que inverno, né, é um inverno assim... bom pra usar um casaco e tal, não sei o que, meia calças, botas, essas coisas que eu amo. Eu amo o inverno, gente, particularmente eu amo o inverno. Mas eu vou mostrar pra vocês como que usa essas peças de verão no inverno. Então vamos lá, eu vou mostrar as duas peças que estão aqui comigo, que chegou da Shein. E aí depois a gente já vai pro eu mostrando os lookzinhos aí com ela, tá? Então a primeira peça... foi essa aqui, é uma pareô, saia pareô. Eu não sei se vocês já ouviram falar, se vocês conhecem, mas é uma, aquela saia que transpassa, sabe? Ó, ela fica assim, eu vou botar a foto aqui, como sempre, e ela transpassa e amarra na cintura. A minha nesse, olha, ela é linda, ó, cheia de coração, então ela tem fundo escuro, que é melhor ainda pro inverno. Você usar peças que sejam coloridas assim com fundo escuro, mas se for com fundo claro também não tem problema. Mas, ó, ela é assim, azul marinho, com esses corações em rosa. E eu amei essa peça aqui, amei. Ela tem um tecido muito gostoso, muito gostoso mesmo. E a minha é no 3XL. Ela ficou maravilhosa no corpo. Eu amei essa peça, muito, muito, muito mesmo. E o próximo é esse vestido aqui, que também é mais ou menos na vibe do envelope, ó, ele também, tipo, transpassa assim, né? Tem um tecido meio como se fosse um crepezinho, acho que dá pra vocês verem aí. O meu é também no 3XL. E, assim, ó, o problema dele, ó, é que ele é um pouquinho transparente, não sei se tá dando pra ver aí.
mas eu arrumei um jeito de usar com ele. Ou você usa, pode usar com uma anago, aqueles vestidinhos que tem aí, vende na Mariz, essas coisas assim, que é pra usar debaixo de vestido transparente, que é tipo como se fosse uma camisolinha. Vocês já devem ter visto, né? Dá pra usar. E eu também comprei um vestido sequinho, assim, ó, sem nada. Preto, basiquinho, bem coladinho no corpo, que eu vou conseguir usar usando ele por baixo, porque eu não quero que fique transparente, né? A não ser que você use na praia, como saída de praia, também fica legal. Mas no dia a dia, eu acho que fica melhor, mais confortável usar com o vestidinho por baixo. Outra peça que eu tinha comprado também foi um vestido branco, que eu quis pra tirar umas fotos e tal. O problema desse vestido foi que ele ficou, o shorts, porque ele é um vestido que tem um shorts por baixo. Ele ficou muito apertado, o shorts embaixo. Serviu, entrou, mas ficou muito, muito apertado, muito marcando. E aí, o que que eu fiz na costureira? Eu quis transformar ele em uma saia embaixo e fechar um pouco o racho dele na perna. Então, foi isso que eu fiz. E assim que eu tiver com ele na mão, gente, me desculpa, mas assim que eu tiver com ele na mão, eu prometo que eu trago pra vocês e mostro tudo como que ficou. Mas aí eu vou deixar vocês com as imagens agora de como que ele ficou antes de eu transformar ele, tá? Eu coloquei embaixo uma cinta, tipo um shortinhos bege, porque ele ficou realmente transparente, muito colado. Então aí pra não ficar muito nada de fora assim, eu botei com esses shortinhos, mas é só pra vocês terem uma noção de como que ele fica no corpo. Talvez se você fosse mais magrinha do que eu, um pouco assim, um corpo menos cheinho, ele fique mais soltinho e tal, como eu imaginei, né, que pudesse ficar. Mas realmente ele ficou bem grudadinho, tá bom? É isso, vamos pros looks agora. O primeiro look é esse vestido maravilhoso vermelho que eu acabei de mostrar pra vocês. Ele é muito romântico e pra deixar ele com cara de inverno, eu joguei peças super pesadas, como uma jaqueta de couro fake e a bota também coturno bem pesado mesmo. A bota é Dr. Martens e a jaqueta é Renner, bem antiga mesmo, bem antiguinha, mas sempre tem na coleção deles, né? Don't go. Para o segundo look, eu usei a saia pareô, né? Eu continuei com o vestidinho preto por baixo, mas foi só porque eu já tava com ele mesmo e ficava mais fácil pra colocar as outras peças. Mas não necessariamente que precise, tá? Mas usei a saia pareô de corações, que eu amei essa saia, né? Não tenho o que falar dela. Usei com esse tricô, que é num tom de rosê, assim, ele é bem antiguinho também, assim, ele é da Renner, já tem uns 2 invernos aí, mais ou menos, ele é nesse tom lindo, super, eu amo essa cor, amo mesmo esse rosê, e eu acho que super ornou o azul com rosinha e o rosinha dos corações, e aí eu joguei uma bota um pouco menos pesada do que a outra, mas preto que vai com tudo, né? Pro próximo look, eu continuei com o vestidinho preto, mas também não precisa, só foi pra ali pra facilitar na hora de troca de roupa. Eu coloquei essa blusinha preta, é a minha manga curta, mas se tiver um frio aí mais rigoroso, você pode colocar uma cacharel preta, que fica ótimo também. E eu usei esse vestido ferrugem, que é da Shein, eu já mostrei ele aqui no canal, que é para um calor, né? Ele é de linho e tudo mais, mas você pode usar muito bem no inverno com uma bota, meia calça, fica lindo. E para dar aquela cinturada, né, e aquele charme, eu joguei um cinto preto também, que fez toda a diferença.
Esse é o único look que não tem peças da Shein, mas eu quis fazer um look com shorts, né? Pra aproveitar aí a bermudinha do verão, né? Que a gente usou tanto. Eu coloquei uma camisa branca, que é um clássico, né? Os shorts e meia calça, pode ser uma meia calça mais grossa. Mantive a botinha preta, né? Nesse look. E coloquei um blazer branco, super clássico também. Esse é da Renner. E vocês encontram aí, eu acho que com facilidade também. Ele é muito bonito e deixa aquele look que seria esporte, assim, um esporte fino mais clássico, assim, sabe? Fica bem bonito. Para esse look, eu mantive a camisa, né, branca da Renner, clássica, e coloquei com a mom jeans da Shein, né, que vocês já viram também aqui no canal. Joguei um cinto mais grosso. Um cardigan para dar uma alongada, que ele é um pouco mais longo, esse cardigan é da Renner. E a bota ou o tênis, o que vocês acham? Eu achei melhor com um tênis vermelhinho para dar uma cor aí e uma alegrada no inverno. E por último, mas não menos importante, esse salopete ou jardineira, nunca sei, mas essa jardineira eu já mostrei aqui no canal, é da Shein também. Eu falei pra vocês que eu ia cortar ela, né, mandar na costureira pra dar uma cortadinha, e eu cortei, achei que ficou bem melhor, assim, mais curtinha. E aí vocês podem fazer aí, colocar com bota, coturno, com uma meia calça bem grossa com ela, uma cacharelzinha também, pra deixar ela mais invernal, né, esse look mais invernal. E eu joguei com essa jaqueta também, que é da Shein, a jaqueta jeans, que eu achei, assim, que ficou muito legal. Aí você pode colocar com meia 7/8 também, que fica super legal. É só variar, gente, se joga. E aí, gente, vocês gostaram dos looks? Terminei aqui o vídeo, vim terminar com o último look, mas espero muito que vocês tenham gostado. Esse look, por exemplo, se tiver mais frio, qualquer coisa, dá pra jogar aquela bota mais pesada do primeiro look, como também qualquer coturninho. Dá pra jogar uma meia calça, fio 80, aí colocar uma blusa ao invés dessas de manga assim, colocar uma manga comprida, cacharelzinha, sabe, de algodão. Dá pra modificar muita coisa aí pro inverno mais pesadinho, porque eu não tenho todas as coisas aqui, né, porque, como vocês sabem, aqui faz um calor de 20 mil graus, então eu não tenho nenhuma blusa fechada até aqui, assim, cacharelzinha, tudo meu ficou desse tipo, ficou lá no Brasil, porque realmente aqui eu não uso. Mas aí vocês podem colocar uma blusinha preta com um tênis mesmo, ou com a bota mais pesada. E aí fica a critério de vocês aí inovar esses modelos que eu fiz, né? Eu fiz alguns looks colocando algumas peças de verão. A maioria das peças foi tudo da Shein. Algumas são da Renner, assim, pouquíssimas peças. O blazer branco é da Renner, a camisa branca é da Renner e o cardigan compridão também é da Renner. E eu acho que vocês encontram até hoje, porque elas são peças que não saem de linha. E assim, é isso, gente, é transformar, tipo, um vestido florido, você colocando coisas mais pesadas, ele transforma num look de inverno. Você jogando um casaco, alguma coisa assim, ele transforma em um look de inverno. E aí é se jogar, variar, né, as diversas combinações que dá pra fazer com esses looks de verão e transformar em looks de inverno, que eu adoraria estar aí, ó, friozinho juntinho com vocês, porque eu amo o inverno. E é isso, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esqueça de se inscrever no canal, de curtir, dar um joinha e ativar o sininho de notificação, porque aí quando eu jogar vídeo novo aí, vocês já vão receber a notificação de que o vídeo chegou pra vocês, tá bom? Então, se você gosta do meu conteúdo, ó,
se inscreve aqui, eu te convido para você se inscrever e ficar aqui comigo, que vai ter bastante coisa desse tipo, tá bom? Um beijo enorme, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!